entendi. Histórico evento. Esse é o primeiro e único, né? Não vai ter outro igual esse não. É muito importante, a categoria de motociclista está representando o Brasil. Importante. Opa, como não? Importante o evento. É muito importante para a democracia do Brasil, é isso mesmo. Histórico esse evento pro Brasil? Histórico? Que histórico você fala? Legal, é nosso, é tudo nosso. Esse é o histórico. Esse evento pro Brasil. Estamos fazendo história. O que você achou desse evento? Tamo junto, estamos chegando. São Paulo não poderia ficar fora? Estamos chegando, 600 quilômetros aí. Forma alguma, São Paulo não vai ficar fora. Forma alguma, nem São Paulo nem os abutres tem que ficar de fora. Tamo junto com o presidente. O abutre hoje representa o motociclismo nacional. O motociclismo nacional. Tamo aí junto. Show de bola. É isso aí.